Temos acesso a uma parte da estrutura da Catedral da Sé. Temos aqui, ó, essa grande janela que pertence à torre. E aqui nós temos, na verdade, o acesso aos sanitários da Catedral. Mas temos aqui, ó, construído em concreto, que foi o Ferraz, que foi prefeito de São Paulo, que projetou. Porque a torre, ela foi construída muito tempo depois. Somente a parte externa que nós podemos perceber que é em tijolos. Como ela talvez foi suposta que não poderia suportar a carga, foram construídos esses quatro grandes pilares na estrutura.